Ah, bem baixo. Ah, então o balde ajeita aí. É, eu não consigo mais aumentar não aqui. Não tem como não. Então, o pessoal pediu uma categoria meme. E eu pensei no Buster Only, mano. O negócio é que eu nunca fiz uma run de Buster Only. Eu só treinei. Vamos ver no que dá nisso. Porque vocês viram minha run de low pass aqui na Brat, né? Não foi muito legal não. Mas é, vamos lá. Tá. 3, 2, 1, já. Ok, a parte mais difícil dessa run vai ser eu lembrar que eu não posso mudar de ar. E também lembrar que eu não posso usar o Sabre do Zero ali na frente, porque o Sabre não é o Buster. Valeu, pessoal. Eu vou precisar dessa sorte. Espero fazer poucas cagadas nessa run e não passar tanto do estimate. Ops. Beleza. Foi com Buster, né? Então tá contando a run. Tá, a rota não importa muito, só o que importa é que você tem que fazer o Beetle antes do Hornet. Eu olhei pro meu timer aqui e vi 29. Meu Deus, velho. Que tempo ruim, mas eu esqueci que eu não usei o Sabre. É, beleza, vocês fingem que não viram. Tá, vamos lá, a rota. Eu não posso ir no Hornet, que é o que já vem em cima, porque tem um mini boss lá que demora, sei lá, 1 minuto. Please. Você nunca vê esse boss em speedrun. Porque todas as rotas para todas as categorias você vai no Beetle antes. Se você for no Beetle antes, esse mini boss some. Aí fica um espaço aberto gigantesco lá. E o pessoal fala: ah, o X3 é muito mal feito, olha esse espaço aberto gigantesco aí, sem nada. Mas eles não sabem disso.
Bom, eu consegui lembrar que não posso pegar o dash. Estamos indo bem. Tá, eu achei que eu tava com dash e tentei fazer uma coisa aqui. Please, velho. Isso foi muito ridículo. Eu acabei de falar que eu não peguei o dash e tentei usar o dash. Que é isso? Ah, beleza, deixa eu ver se eu lembro aqui qual a outra fase. Ah, deve ser essa. Ah, tá, lembrei a rota agora. Então é isso, gostei 11, você simplesmente vai pra frente, atira com Buster. Tem poucos bosses que são difíceis, mas a maioria é bem mal feita e você pode manipular tudo. Foi sem querer, era pra eu ter dado um dash. Tá, agora vocês vão ver que bem feito é esse boss. Tá, agora quem vocês acham que é o boss mais retardado? É esse ou o Búfalo? O outro de antes? Simplesmente não dá pra decidir. Isso é o que o Buster Only tem de melhor. Luiz Miguel é 1.015 anos. Tá, a próxima fase ela é difícil. Buster Only. É do mesmo jeito no 100%. Oh, beleza, não consegui fazer isso. E era pra eu estar carregando o tiro aqui, mas tudo bem. Porque o beat pode aparecer aqui. E foi o que aconteceu.
Então, vamos lá. Bom, ele é bem retardado também, como quase todos os bosses. Se você pula, ele pula também. E às vezes ele atira essas coisas, mas você pode evitar de tomar dano levando dano de contato físico com ele, que só tira um. E perder um de HP não é tão problema assim, então de boa. Daquela pedra minha filha. Tá, agora esse mini boss pra ir rápido é um pouco difícil porque você tem que atirar bem rápido, então se eu errar. Bom, até que deu certo, né? Até que deu certo. Não foi do jeito que eu queria, mas acho que foi até melhor porque o carrinho andou pro lado. Opa! Tá tudo bem. Tá, esse boss também é muito retardado, né? Ele tem vários outros golpes, só que ele não usa aqui nessa luta porque eu não sei que merda que aconteceu. Esse boss só luta como deveria lutar mesmo se você morrer na fase, e isso não faz sentido nenhum. Ele vai de um lado pro outro, de um lado pro outro. Aí, às vezes ele dá uma parada. Esse boss. Tá, beleza. O Biro é um pouco difícil. Você tem que esquivar. Tá, esses inimigos são meio triste quando você toma dano o contato. Só tira metade do HP. Tá, agora tem esse elevador. Esse pulo é um pouco preciso, mas não tanto assim. Tem gente que fala que é tipo um Iceless. Não caia nessa conversa. Não é tão difícil assim não. Você vê que eu acertei os três agora de primeira. Isso não tem como ser igual ao Iceless. É impossível. Ah, esse boss é um pouco difícil. Gostei onde. Vamos. Beleza, eu consegui esquivar. Esse não. Tá, eu acho que vai dar tudo certo.
fizer merda. Beleza. Você vê como é, né? X3 é assim, né? Muitas coisas nesse jogo tiram metade do HP. Não, Rai, please. Não chega nem perto do Ice. Tá, essa é a fase do boss mais difícil, na minha opinião. Opa, era pra eu subir sem levar dano. Meu Deus. Eu não posso perder HP nessa fase. Please. Ignorem isso. Eu vou pegar um HP que tem bem ali. É, eu vou pegar o HP sim. Eu preciso. Não vou morrer. Esse aqui também serve. Já tá no caminho também. Beleza. Era esse ali que eu ia pegar. Cara, eu tentei pular, eu não sei o que aconteceu. E agora eu vou ter que matar o mini boss. Ah, puta que... Tá bom. O pior é que volta. Volta muito, velho. Isso. Please. Eu não sei que porra foi essa. Parece que. Às vezes no X3 parece que tem cola no chão. Beleza, eu vou pegar ela aqui. Tá, vê se não morre agora. Beleza. Qual a dificuldade de fazer isso, né? Ih, eu não tava carregando. Ops. Ah, tá. É. Então, esse boss é bem difícil. Que merda, eu tava num lugar ruim. Beleza, agora GG. Perdi quanto tempo?
É, perdi uns 3 dias. Morrer no X3 é triste. Achei que tava com 10, não. Eu não achei que tava com 10. Fazer errado. Se bem que não importa, né, mas essa rota aqui é pra salvar frames. Beleza, eu fiz uma merda muito grande. Tá. Pelo menos não precisei do elevador pra subir tudo. Please, velho. Como é que eu levei dano disso? Eu queria esse HP. Juro que eu queria esse HP. Conseguindo fazer tudo errado. Tá, deixa eu ver se eu lembro como é que eu luto com esse cara. Ah, beleza. Ou não. Ups. Tá, ainda bem que ele não me acertou. Deu tempo de matar antes. Velho, eu vou morrer. Eu vou morrer no Hornet. Tá, quando ele solta as abelhas pequenas, eu tenho que ficar no lado. No lado que ele tá, pra não dar tanto lag. Please. Ah, essa foca não é. Beleza. Please, Celestino. Tá. Ir no Beetle antes do Hornet faz com que não tenha um mini boss. E depois que você derrota o Hornet, aqueles tanques vermelhos ficam verde, fica mais fraco e mais lento. Então a fase do Catfish fica mais fácil. Meu Deus. Ah, espero que eu não morra aqui. Beleza.
Ah tá, já lutei contra o Bife, então tá de boa. Ops, é. Cadê meu dash, velho? Eu vou pegar esse HP aqui. Por favor, me perdoe. Tô jogando ultra safe. Tá, esse boss não é tão difícil, mas é um pouco chato porque depois da metade do HP dele ele fica no meio e fica invulnerável a qualquer coisa menos a fraqueza. Aí eu tenho que ficar aqui que nem um babaca, pulando, esperando que ele não me acerte. Ele me acertou uma vez. E eu. Eu sou muito burro, velho. Meu Deus. Bom, podia ter matado ele agora, mas. Como eu sou um jumento. Espera mais um turno aí. Ah, Thiago, eu nunca fiz run de Buster 1. Eu só quero terminar isso aqui. Tá, essa libélula aí é. Essa é uma libélula, sei lá o que meu nome diz. Puta! Então, quando você atira, ele muda o padrão. Né? Ele não sai do lugar. Tem gente que não sabe. Eu mudei de arma, velho. Tá, vocês não viram isso. É, isso foi muito ruim. Né? Eu vou querer isso. Muito obrigado. Vou precisar quando eu morrer um boss rush. Bom, tecnicamente eu não usei o Buster, né? Quer dizer, eu não usei o Drill, então tá de boa. Putz, velho. Não tem problema não. O cara que diz que tem o recorde usa o sabre. O que é pior. Ops. Ah, o Tiger ele tem umas frames de vulnerabilidade bugado. Quando ele muda o padrão dele no chão reseta. Então por isso que eu tô atacando duas vezes. Filha da mãe.
Tá, mas eu não usei, né? Isso não é verdade, não é parte do Buster. Ele tira das costas, tu sabe como é que é parte do Buster. Você tá louco? Tá errado isso aí. O Buster tá no braço dele. Beleza. Tá. Tem tanque vermelho aqui nessa fase e eles tiram metade do HP, então tem que tomar cuidado aqui. Beleza. Podia ser pior. Meu Deus, eu ia morrendo. Please. Ah! Meu dash não funciona. Tá, vou tentar fazer um Energy Boost aqui. Tava mais tempo que eu não vou ter que andar um pouco mais, eu perco meu HP e se eu levar um hit no boss eu morro. Eu não sei pra que eu pulei, porque isso foi coisa de retardado. Opa, vem um HP pra nada. Ih, eu tô piorando tudo. Eu vou esperar aqui que nem retardado, porque eu não sei nem o que fazer, na verdade. Vamos lá. Ninguém pode admitir na internet. Tá, um hit desse boss, eu morro. Beleza. Tá, na próxima fase tem uma parede de espinho gigante que eu vou tentar subir só usando o Buster. Mas se der merda, pode ser que eu morra de novo. Então, eu preciso de HP cheio pra isso. Preciso que algum desses inimigos me dê HP. Ah, obrigado. Bom, agora eu vou precisar de mais HP. Meu Deus, velho, isso é um desastre. Isso é um desastre. Eu não acredito que eu fiz isso. Eu espero que no caminho eu pegue, porque isso foi muito ridículo. Vamos lá. Quase lá. Oh, maravilha. Agora a gente pode tentar. Tentar o suicídio. Tá, essa primeira parte tem que esperar mesmo. Beleza. É agora. Concentração.
Esquece. Esquece. Eu vou subir só aquele lá, se eu conseguir. Porque eu não tenho mais HP pra isso. Fiz uma merda muito grande. Vamos lá, tentar pelo menos subir esse de novo. Beleza, agora é só sobreviver o resto. Eu não sei nem o que fazer aqui. Tá, eu acho que dá de boa. Se eu pular aqui. Eu pensei que ia bater. Bom, pelo menos eu não morri, né? Nem que eu já morri uma vez, então. Tá, esse boss é um pouco chato. É, às vezes eu não sei se ele tá vindo. É quando ele atira. Eu posso ficar fora da tela aqui da Glespawn. No tiro dele. Aí quando eu escuto que ele já atirou, eu volto. Para de dar tiro verde. Tiro verde só tira um. Meu Deus. Ah, agora vai. Heads up, Dragon. Não, Vinícius, eu tentei, cara. Mas eu fiz merda logo no começo. Eu caí e tive que subir de novo. Tá, o primeiro boss que eu vou no Boss Rush é o Hornet, porque já é aqui na porta, né? Então mais rápido. Aí depois eu vou fazer uma ordem dependendo do meu HP, dependendo da dificuldade do boss. É, sempre tem que ficar na parede. Puta merda, né? Sempre tem que ficar na parede pra soltar a abelha na parede e dar menos lag, que algumas vão sumir. Meu irmão, eu odeio isso. Ah, beleza. Please, Celestino, que é isso, cara? Não tem como não. É muito triste. Boss Rush aqui tudo com um Buster. Se eu pegar HP eu vou logo no boss mais difícil. É, eu vou logo no sem boss. Porque eu mais tenho problema.
Opa, não era pra eu ter levado esse bicho. Aí ele não pulou, que babaca. Ia ter sido bem rápido. Meu Deus! Bom, pelo menos eu sobrevivi, né? Aí... Tá, agora eu vou tentar pegar HP. Se eu não conseguir encher meu HP, eu vou no Buffalo. Bom, como eu consegui, eu vou no Biro. Deus não faz isso. Eu não sei esquivar. De novo não. Bom, pelo menos ele parou agora. Quase peguei nele. Beleza. Então, pelo menos eu não morri. Tá. Vou tentar encher o HP de novo e se eu conseguir encher eu vou no Catfish. Beleza, vou no Catfish. Bom, aqui é do mesmo jeito, só que eu acredito que como a sala do Boss Rush é maior, o ataque dele nunca vai pegar aqui. Então é de boa, é safe aqui. Eu não sei por que eu pulei logo, porque eu queria ir rápido, né? E agora eu vou ter que encher HP por causa disso, mas ainda. Paciência. Meu Deus, mano, o tiro não sai azul. Tá. Se eu não encher meu HP, eu vou... Não vou, porque ele é muito fácil. A não ser que eu faça uma cagada muito grande aqui. Então, toda vez que ele se vira, se você pular, ele pensa que você tá lá atrás e vai tentar te esmagar na parede. É bem mal feito. Please, né? Beleza, tá bom assim. Tá aí. Tá morrendo, né? Caramba, que RNG boa.
Tá, agora falta o Rhino. O Rhino e o Catfish. O Rhino é um pouco difícil porque ele tem os ataques que ele deveria ter lá. Ops. É, esse ataque que é meio troll. Eu pensei que ele ia usar agora de novo. Ops. Beleza. Please, hi. O champanhe cola morri. Ai, meu Deus. Tá, vamos lá. É só fazer a mesma coisa. Só dá errado se eu fizer merda aqui. Beleza. Vou falar em boss retardado. O Doppler é muito retardado. E o mais triste ainda é que o escudo dele não serve pra nada. Ele tem dois escudos, um que recupera e outro que bloqueia, mas é só esperar o que recupera. Tá, e esse ataque dele aí era pra bloquear, né? Mas por alguma razão, opa, eu acabei de recuperar o HP. Hip. Ah, isso demorou demais. Meu Deus! Bom, agora como é o último hit, ele não vai se recuperar. Então você pode acabar logo com ele. Agora é o Sigma, a mesma coisa. Dois hits e você tá morto. Eu já tava carregando o Buster ali porque eu achei que eu ia usar o Saber aqui pra subir na escada. É, não tem jeito. Beleza, vamos lá. Ops, já errei um tiro. O padrão dele vai ficar diferente, né? Meu Deus.
Que desastre. Bom, pelo menos eu tô com HP cheio. Pra falar a verdade, o último boss ele não é tão difícil. Se você souber como ele funciona. Eu acho esse primeiro mais difícil do que esse daqui. Ah, isso é RNG, uma merda. É, eu vou ter que esperar isso também. Please. Ops. Então, dois hits de qualquer coisa aqui mata. Menos esse laser aí, sei lá o que. Opa. Ah, meu Deus. Falta faz o sabre aqui. Esse boss é muito chato. Ops. Ah, GG. Tempo é quando eu perder o controle lá em cima. Eu vou dizer quando é o tempo. Ops. E tempo. Tá. Então é isso aí, pessoal. Quanto é que foi o tempo? GG. Pera, o quê? 55? 51, 45? Esse é o recorde mundial? Oh, meu Deus! Eu peguei um recorde mundial na maratona! Eu estou muito feliz, eu estou pulando e fazendo piu-piu dance. Eu tinha que falar isso, velho. Então é isso aí, pessoal. Foi... Vocês pediram um meme, né? Eu preferia fazer uma categoria de verdade de speedrun. Mas foi o que eu consegui treinar aí. Os boss. E... É. Eu... Espero que vocês tenham gostado. Eu não sou muito fã de... De Buster Only, cara. Ainda mais pro X3, o X1. X1 é bem legal. X1 Buster Only é bem legal. Assim. É, mas. Please, velho. Please. Tá de brincadeira, né? Sim, é o recorde mundial. É o recorde mundial. Então, beleza, pessoal. Eu vou voltar a treinar o X2. Que eu preciso depois da corrida de ontem, que foi uma merda. Ah, mas
É difícil, velho. É bem difícil, X1. Se você for comparar com esse daqui, meu Deus. Please, velho. Eu peguei um recorde mundial, cara. Eu não podia estar mais feliz. Agora, pessoal, faz um highlight aí. Vamos fazer spam no grupo, velho. Porque não é todo dia que se pega um recorde mundial ao vivo numa maratona. Ainda mais com uma morte, porque tinha cola no chão. É isso aí, pessoal. Eu sei, eu comento muito mal, mas pra falar a verdade, eu acho que o Randy Buster não tem nem o que comentar, é só chamar os bosses de retardado mesmo. E é isso aí. Eu vou ficando por aqui. Eu acho que é o fim da maratona, né? A não ser que tenha bônus, eu não sei. Eu vou pegar um PB bom nessa categoria aqui só pra zoar os caras mesmo. Então é isso aí, pessoal. Valeu. Até mais.